Fala, meu amigo, tudo bem? Tudo na paz? Esse vídeo de hoje é para você que quer saber aí mais informações, quer conhecer um pouco mais a respeito desse controlador de carga MPPT-SRNE, controlador de carga aí top, viu? Com certeza você vai gostar. Nesse vídeo de hoje eu vou mostrar para você aí, fazendo ali a instalaçãozinha dele rápida, certo? E mostrando, claro, o principal, que é como fazer a configuração, certo? Para que você possa usar ele aí no seu sistema de energia solar off-grid. Qualquer dúvida que ficar, deixa nos comentários que eu vou estar respondendo aí para você. Esse controlador de carga, ele foi enviado pelo amigo Robson, da loja Omega Solar, loja parceira aqui do canal. Essa loja lá no Mercado Livre. Então, para você que quer adquirir equipamentos para energia solar, inversores de tensão, controladores de carga, eu deixo o link aí da loja do amigo Robson na descrição desse vídeo. Dá uma passadinha lá. Qualquer item que você comprar na loja dele, quiser fazer aí um conteúdo, gravar, mostrando, recebendo aí o item, fazendo um unbox, enviar para mim, para eu divulgar aqui no canal, eu te auxilio aí no que você precisar. O dimensionamento do seu projeto, das ligações, dimensionamento de disjuntor, cabos, diagrama ilustrativo, faço aí tudo certinho para você aí, só você comprando lá na loja do amigo Robson e enviando aí esse conteúdo, esse vídeo mostrando que recebeu lá na sua residência, tudo certinho, para a gente postar aqui no canal, certo? Combinado? Então vamos lá conhecer e aprender mais sobre esse controlador de carga. Só abrindo a caixa, fazendo um box. Pronto, aqui ó, está o controlador de carga, ele bem embalado. Primeiro, mostrar para vocês que ele vem com o sensor de temperatura. Esse é o sensor de temperatura, ele vem com um cabo, né, bem comprido para você colocar ele onde você deseja fazer o monitoramento aí da temperatura. Tirar ele aqui da caixa. Vejam que bonito, né, esse controlador de carga aí SRNE, nas cores branco, preto, com os detalhes aqui, botões e aqui os LEDs em vermelho. Na caixa dele aqui ainda vem o manual do controlador de carga. Esse daqui ele vem em inglês, certo, pessoal? Mas fácil, fácil você consegue fazer a tradução dele. Também ainda dentro da caixa dele aqui, ó, vem esse molde, né, o molde padrão, que é para você fixar aqui no lugar onde você vai fazer a instalação. Tem aqui, ó, passo a passo, né, explicando aí como você fazer a instalação. Interessante você observar onde você for instalar, ó, deixar. Ele pede aqui, ó, 15 centímetros para cima, 15 centímetros para baixo, certo? Que é para ele ter uma refrigeração legal. E aqui é um padrão, né? Você fixa no local onde você vai fazer a instalação, você marca aqui, ó, com lápis, aí depois só vem e encaixa ele no local. Tira ele aqui da bolsa, mostrar mais detalhes aqui para vocês. Né? Vejam aqui, ó, local aqui onde ficam os LEDs, indicação aqui, ó, dos painéis, da bateria, saída load e aqui, em caso de falha, marca SRNE, modelo desse. Esse daqui ele é o ML2420. Esse daqui é o de 20 amperes. Tem desse mesmo modelo aqui para 30 amperes e 40 amperes, né? Com esse mesmo detalhe, configurações tudo iguais, certo? Aqui é onde é as conexões. Primeiro aqui, ó, conexões dos painéis, cabo positivo, cabo negativo, conexão aqui, ó, das baterias, cabo positivo, cabo negativo, saída load, certo? Saída de carga. Conector aqui para comunicação RS232 e aqui o local da conexão do sensor de temperatura. Tem algumas informações aqui a respeito, como falei para vocês, o modelo dele. Ele trabalha com banco de baterias 12 e 24 volts. Esse daqui, que ele é de 20 amperes, ele trabalha com 260 watts de painéis em 12 volts, 520 watts em painéis em 24 volts. Tensão de entrada aqui dos painéis solares de 17 a 75 volts, certo? Importante respeitar esse valor. E em 24 volts, de 36 a 75 volts.
tensão máxima do arranjo dos painéis 100 volts, certo? Para a configuração dele, ele vem aqui, ó. Para a gente acessar os parâmetros, ele vem com esses quatro botões. Essa tela aqui, LCD, tamanho até legal. Parte de trás aqui, ó, dissipador de calor. Dissipador de calor aí bem robusto, certo? Ele trabalha friozinho, não aquece. Pronto, pessoal. Vou fazer a instalação dele aqui no local e venho para vocês mostrar aqui como acessar os parâmetros, fazer as principais configurações para que você possa aprender a instalar esse controlador de carga aí no seu sistema de energia solar off-grid. Controlador aqui, já feita a instalação dele nas baterias. Vou ligar ele pela primeira vez para vocês observar. Ligou, ó, os LEDs acenderam, apagaram, ficou aqui identificando que está conectado às baterias. Painel ainda não, certo? Saída load não está ligada, nenhuma falha. Tela principal dele, essa daqui, ó. Painel, ele mostra aqui, ó, tem uma lua, porque ainda não tem alimentação dos painéis. E a bateria e saída load. Tensão da bateria nesse momento, ó, 13.3 volts. Reconheceu aqui, ó, que o sistema está trabalhando em 12 volts. E bateria selada, certo? Isso é o padrão dele que vem de fábrica. Já vou fazer a conexão aqui, né, do painel solar para a gente ver aqui já uma modificação nessa tela inicial. Pronto, como vocês observaram, já acendeu o LED aqui, ó, os painéis, e aqui na tela dele já mostrou um sol, certo? E aqui os tracinhos, né, do painel para a bateria, dizendo que nesse momento está carregando aqui o sistema. Então o passo é esse, primeiro energizar ele aqui com as baterias, certo? E depois é que você vai fazer aí a conexão dos painéis. Vamos ver as opções de tela dele aqui. Pressionando aqui, ó, nesse primeiro botão, a gente vai passando entre as telas. Mostra aqui o erro zero. Quer dizer que ele não tem nenhum erro no momento, certo? Se tiver erro 1, erro 2, erro 3, então são erros, que aí você pode consultar a tabela de erros que tem no manual. Passando mais uma vez aqui. Esse parâmetro aqui, ele mostra que é o parâmetro de funcionamento da saída load. Ele mostra aqui essa lâmpadazinha. Ele está aqui na funcionalidade do parâmetro 15, que nesse parâmetro é para a gente poder configurar a tensão de start da saída load e a tensão de corte, que depois eu vou mostrar isso para vocês. Aqui, como o sensor de temperatura está instalado, ele está mostrando que onde está aqui o sensor de temperatura, está mostrando que está 29 graus, temperatura do ambiente. Aqui ele mostra, né, o quanto que já foi consumido de corrente em ampere hora, né, pelo controlador. Nesse momento, como ele está sendo energizado pela primeira vez, está zero. Esse daqui ele mostra também o quanto já foi gerado, né, em ampere hora nesse sistema. Mais uma vez aqui está zero. Estamos colocando aí o controlador agora. E esse valor aqui é o consumo em tempo real, né, da saída load, da saída de carga. Nessa tela, mostra aqui de novo a tensão das baterias, 13.3 volts. Aqui o quanto está descendo nesse momento de corrente, né, do painel aqui para as baterias, 0,17 amperes, bateria já está cheia. Certo? E a tensão agora que está descendo aqui do painel para aqui para o sistema, 18.9 volts. Pronto, mais uma vez voltou para a tela inicial. Da mesma forma aqui, ó, se eu for pressionando esse botão aqui também, ele vai passando entre essas telas. Ou esse primeiro botão ou o segundo botão, certo? Qualquer um dos dois. Para que a gente possa acessar, né, as configurações desse controlador de carga, a gente vem nesse último botão aqui, a gente pressiona ele aqui, ó. Pressionamos aí durante 3, 4 segundos. Então ele já aparece de imediato aqui, primeiro
para a gente selecionar o tipo de baterias. Ele vem como padrão para bateria chumbo ácido selada, aquela que a gente não tem acesso aos vasos, né, bateria de chumbo ácido. Então, a gente pressionando aqui entre essas duas teclas, a gente pode passar, escolher outro tipo de bateria. Veio para a bateria agora FLD, é a bateria inudada. Essa bateria que tem as tampas que a gente tem acesso aos vasos, certo? Famosa bateria de caminhão. Passando mais uma vez aqui, ó, é o modo user, onde você mesmo vai definir os valores que você vai usar, tensão de carga, tensão de flutuação. Passando mais uma vez, ela vem para a bateria de lítio. Mais uma vez, ela vem para a bateria de gel. Clicando outra vez, ela volta aqui para a bateria selada, certo? Para início, vamos deixar ela aqui em modo user, é onde eu mesmo posso fazer a configuração. Pronto. Então agora ela passou aqui, ó. Você vê que está piscando aqui 12/24. Esse é o parâmetro onde você vai colocar, caso você queira configurar para deixar que ele reconheça em 12 volts ou em 24. Porém, recomendo, claro, que você deixe aqui para que ele reconheça automaticamente. Dependendo do banco de baterias que você colocar, ele vai reconhecer. Se eu quiser mudar, ó, posso apenas para trabalhar em 24 volts, posso apenas deixar para trabalhar em 12 volts. Mas eu deixo aqui de forma automática para ele trabalhar 12 ou 24. Apertei aqui nesse botão, ele veio aqui para a tensão de equalização. Para bateria chumbo ácido, essa é a tensão de equalização. Tem baterias que pedem até uma tensão maior. Isso você pode observar no manual, né, do usuário da bateria. Porém, recomendo para bateria chumbo ácido mesmo você deixar em 14,6 volts, que aí é um padrão. E essa equalização é a equalização que o controlador de carga vai fazer aí uma vez por mês. A cada 30 dias, ele vai elevar a essa tensão aqui, que é para que as baterias, né, elas equalizem os vasos, ficam todo aí no mesmo valor de tensão. É sempre um valor a mais do que a tensão de carga. Próximo aqui, a próxima tensão, ó. Tensão de carga. Para bateria chumbo ácido, 14,4 volts. Que é a bateria, aquele processo que ela vai passar, quando chegar nessa tensão, vai passar aí em torno de 2 horas, mantendo essa tensão para dar uma carga completa na bateria. Para chumbo ácido, 14,4 volts. Para bateria LiFePO4, que é o que eu vou usar aqui, eu diminuo esse valor, 14,2 volts, certo? E eu tenho, para a bateria LiFePO4, eu tenho que também fazer a modificação naquele primeiro parâmetro. Depois eu volto para ele para a gente modificar também, certo? Então, vou passar aqui adiante, confirma aqui, ó. Tensão de flutuação, né, para bateria chumbo ácido, 13,8 volts. Para LiFePO4 não necessita, mas eu não preciso mexer. Eu deixo também os 13,8. E aqui é para quem vai configurar a saída load, de acordo com o que está lá o parâmetro 15 que eu mostrei para vocês. Aí aqui a gente configura a tensão mínima e máxima da saída load, onde você pode utilizar até para fazer automação. Saída load, pessoal, ela só trabalha com no máximo 5 amperes. Para você ligar um pequeno cooler para resfriar aqui o sistema, para você ligar de 2 a 3 lâmpadas que seja um sistema em 12 volts, não passando aí os 5 amperes, ou lâmpadas que funcionam em 24 volts, se o sistema for em 24, certo? Nada mais. Fazer automação, você acionar um contator, você quer fazer uma chave de transferência automática, e depois eu vou ensinar para vocês como você utilizar esse controlador e fazer a chave de transferência automática utilizando essa saída load dele. Então aqui, esse valor aqui, que é a tensão de retorno, eu posso deixar aqui, ó, ela nos 13,8 volts, que é uma tensão que seria uma tensão de flutuação, certo? Próximo é a tensão de corte, né, onde aqui cortaria, né, a saída load. Para chumbo ácido, recomendo que vocês deixem aqui, ó, no mínimo 12 volts. Certo? Isso, toda a configuração, pessoal, que eu estou fazendo aqui,
né, em 12 volts, mas se essa configuração, esse controlador tivesse ligado em 24 volts, a gente faz a configuração assim individual, né, como se fosse apenas para uma bateria. Aí ele vai e dobra o valor, certo? Ele não vai chegar aqui e vai mostrar já 24 volts para você configurar, não. Você configura assim e se o sistema reconhecer que é em 24 volts, ele só faz dobrar. Então pressiona aqui, ó. Voltou aqui para o modo user. Vamos mais uma vez aqui lá naquele parâmetro de equalização, que eu estou usando aqui as baterias LifePO4. Então aqui eu vou baixar esse valor. Certo? Pronto, eu vou deixar aqui, ó, um décimo de tensão a mais, para que uma vez no mês ele suba, eleve ali dos 14,2 para 14,3. Normal, ele ficar fazendo apenas essa função. Eu posso deixar também nos 14,2 se eu quiser inibir, certo? Deixa eu ver se ele aceita. Isso, aceita também. Mas eu vou deixar aqui, ó, 14,3, certo? Passando, ó, tensão de trabalho para as LifePO 4, 14,2. Tensão de flutuação eu deixo. Pronto, terminou a configuração, eu venho e pressiono o botão aqui, ó. Ele volta para a tela inicial. Agora eu vou mostrar para vocês como configurar, né, a saída load. Então eu venho aqui nessas telas, passo até aqui onde tem, ó, a tela que mostra o parâmetro aí da saída load, eu venho e pressiono esse primeiro botão aqui, ó. Seria o quarto botão, né? Então, com esse parâmetro 15, né, esse valor 15, vocês viram que eu posso alterar os valores de tensão lá. A saída load vai trabalhar de acordo com o valor de tensão, mínima e máxima. Certo? Aí eu vou passar aqui, ó. Diminuo, deixa eu passar para cima. 16, 17. Começar aqui por zero. Esse valor aqui, se ele estiver no zero, saída load ela vai trabalhar como fotocélula, certo? Final do dia, quando os painéis não tiver mais geração, então ela vai ativar a saída load. E deixando o parâmetro em zero, ela vai funcionar até o outro dia, quando inicia novamente a geração dos painéis, aí ela se desconecta, se desliga. Se eu passar para um, também ela vai funcionar por fotocélula, só que agora temporizado. Né, após o final do dia ali, acabou a geração dos painéis. Se eu deixar em 1 aqui, ela vai ligar a saída load, e uma hora depois que a saída load estiver ligada, ela vai desconectar. Então, coloquei aí uma temporização na saída load. Isso serve para 2, 2 horas, 3, 3 horas, até 14 horas. Até aqui, ó. Certo? Até 14 horas. É a temporização da saída load. Se eu passar aqui, ó, para o parâmetro 15, é aquele modo de funcionamento que a gente vai trabalhar pelo valor de tensão. Parâmetro 16, a gente não usa esse. E o 17 é para a gente deixar, né, a saída load ela atuada direto, certo? 24 horas atuada. Então eu volto para cá, deixo aqui. Nesse parâmetro, onde também eu posso ligar e desligar a saída load na hora que eu quiser, além do trabalho pelo valor de tensão, certo? Então escolhi, eu venho pressiono aqui, ó. Confirmei, volto para cá, até voltar à tela inicial. Pronto, tela inicial. Nessa tela aqui, eu posso vir, se eu quiser acionar a saída load, eu venho e aciono aqui, ó. Pressiono uma vez nesse botão. Vocês viram aqui, ó, na tela, ela acendeu, ó. Mostra aqui, ó, da bateria para saída load e vocês veem que aqui, ó, acendeu o LED também. Certo? Se eu pressionar mais uma vez, eu desligo. Certo, pessoal? Então, feita a configuração do jeito que eu deixei aqui para as baterias LifePO4, certo? Porém, você pode configurar para qualquer tipo de bateria chumbo ácido, certo? Modelo padrão lá. Chumbo ácido, ela vai trabalhar com tensão de equalização 14,6 volts, que vai fazer isso uma vez a cada 30 dias, 14,4 volts para tensão de carga e 13,8 volts a tensão de flutuação. Bateria de gel, ela já funciona diferente,
né, já é uma tensão abaixo. Ela trabalha apenas com a tensão de carga de 14,2 volts, certo? Normal. E aí você escolhe, né, qual tipo de bateria que você vai trabalhar para você fazer essa configuração e ter esse controlador de carga aí no seu sistema. Controlador de carga mais completo que tem, né, no mercado, configuração fácil e rápida por todos esses botões. Tem essa vantagem da gente trabalhar com a saída load pelo valor de tensão, bem eficiente, né? Ele, em relação ao EPV, ele tem um pouquinho a mais de eficiência ainda, certo? E de qualidade, muito bom mesmo. Se você gostou desse controlador de carga, eu vou estar deixando o link dele aí na loja do Robson, na loja Omega Solar, loja parceira aqui do canal. Você comprando aí qualquer item lá na loja do Robson, quiser fazer um vídeo do unbox mostrando aí, recebendo ele, enviar aqui para o canal para a gente postar nos vídeos, eu te ajudo no dimensionamento de todo o seu projeto, certo? Tirando todas as suas dúvidas, fazendo todo o dimensionamento, diagrama ilustrativo, daquela melhor forma. Então, um grande abraço, fique com Deus e te aguardo aqui nos próximos vídeos.